o alcance da autossuficiência psicológica requer de nós uma extraordinária capacidade de honestidade para conosco mesmo de forma não racionalizada. Uma honestidade que é destituída do impulso emotivo reativo que traz a comparação, que traz a condenação, que traz o julgamento, que traz a racionalização. É preciso observar a realidade nua e crua pela qual nós sempre funcionamos, sem negar nada do que está sendo observado. Simplesmente ver, sem o impulso de modificar aquilo que está sendo visto, porque todo impulso para modificar é um impulso emotivo reativo. E tal impulso só poderá ter vazão por meio de uma reação, uma ação fundamentada em valores já conhecidos. E justamente esses valores já conhecidos foram a estrutura, a base dessa mente egocentrada, calculista, interesseira, usuária, que não sabe o que é a realidade da liberdade, da felicidade e do amor transpessoal. Nessa observação passiva, não reativa, a mente é observada em seu profundo movimento carregado de uma carga de extraordinária ansiedade. Ansiedade que é fundamentada numa ausência de certezas. Ausência de certezas que está se manifestando devido ao colapsar de toda estrutura dependente que a mente, em seu estado de inconsciência, desenvolveu na tentativa de encontrar por uma ambientação onde ela pudesse ter garantida a sua ilusão de segurança, a satisfação dos instintos degenerados pela mente com base no medo, a necessidade do prazer imediato, que é uma forma de narcotização da ansiedade, do medo e da insegurança. Observar passivamente toda a carga de ansiedade traz consigo um sintoma em que parece que as células cerebrais estão derretendo. Há uma forte pressão nas têmporas e a mente se assusta com isso porque não compreende o que está ocorrendo. Mas é um processo de dissolução, de depuração dessas células que estão carregadas de memórias, de experiências incompletas, que por serem incompletas se mostraram fatores de limitação, fatores de contradição, fatores de sustentação de uma estrutura mental e emocional extremamente insegura, extremamente dependente.